jovens, aqui quem fala é o Tio Sam, e hoje eu vou fazer mais um unboxing de Pokémon TCG, o nosso jogo de card game favorito aí, do nosso coraçãozinho amado e tudo mais. Hoje eu tô aqui do meu lado com o Sr. Jimmy. E aí, rapaziada? Que é o apelido dele, o nome dele é de menor, na verdade, tá? E hoje a gente vai fazer um mini massive unboxing de novo. Agora o canal virou de mini massive. Por quê? Porque a Bazar abriu Pokébox, Tio Sam? Não vai ter carta avulsa? Não. Porque eu cheguei um dia depois do massive unboxing, eles já abriram as 1000 boxes aí, e agora sobrou 10. Hoje a gente vai fazer 10, então, pra gente abrir num vídeo que não fique tão demorado, já que não vai ser um unboxing mesmo, cada um vai ficar com 5 boxes, e a gente já pode começar a partir de agora. Se você quiser apostar por um lado, a gente não fez uma competição, mas não tem por que não competir, não é mesmo? Isso aí. A gente pode sempre brigar um com o outro e tudo mais. Então vamos que vamos, a gente vai abrindo, vai jogando aqui, e a gente pode fazer, inclusive... Não, a gente não precisa fazer nada demais, a gente pode só abrir a box. Abrir a box que é da hora, vai. Eu já comecei aqui, viu, ô Jimmy, enquanto você tá lentão aí, ó. Tem que tomar cuidado, porque é o seguinte. Eu tô vendo aqui já, no, olha, é a máquina do pré-release. Esse é bom, hein. É o seguinte, é porque tem que focar e eu tô achando que do jeito que tá abrindo não tá focando. Talvez a gente tenha que ir mexendo aqui, mas vamos lá, pessoal, a gente vai abrir 10 box, tá? Vamos ver o ratio delas. Vai ficar assim. Cara, aqui, ó. Aqui vai ser o lugar de abrir, ó. Abre aqui, aqui que ele, ó, já pega no foco, é. Aqui foi. É o lugar, ó. Aqui vem um pegador de... uma Countercatcher. Já veio vários nada. Countercatcher é da hora já. Veio um Glad e um Amil Tank Reverse. Aqui um Larry, Pochette. Beleza. Opa, opa. Uou! Rapidinho! Caramba. Explica esse bicho aí, conta pra nós o que, que esse bicho é legal de menor. Esse bicho é uma máquina, mano. Por quê? Ah, primeiro ataque dele, né, mano? 30-30, mano. Com uma Strong, 50-30. Com uma Choice, 80-30. Basicamente é isso. É, muito forte. Olha só, tirei o poderoso ursinho. Você acha que a melhor carta da coleção é qual? A Countercatcher. Eu acho que é ele. Não. Ele é muito bom, velho. Não, ele é top 4. Achei ele muito forte. Olha aí, ó. Counter Energy. Ele é a Kartana. Então, a Kartana é a terceira melhor carta da coleção. Pra mim, as duas counters são as duas melhores. Caramba, você abriu duas ultras muito rápido nessa box sua. Tô invejando. Tô uma máquina, você vê? Você foi uma máquina hoje. Hoje a gente vai abrindo o booster. Cara, e esse barulhinho do booster, né, velho? É tudo bom, né, cara? Tudo de booster é... é meio da hora. Oh! Não acredito! Isso é uma box? Isso aqui é uma caramba, box! Caramba, olha o tanto de booster What que falta! Fuck? Meu, o que que tá acontecendo com essa box? What the fuck? Eu vou, caramba, tirar 5. Por que que eu não abri essa box, né, em vídeo, sem ser o do Massive? Aí sim, pô. Não, calma aí, minhas ultra raras estão chegando. Não, mas não vai ter mais ultra rara na sua box, não. Será? A se vida... eu abrir 5? Não, a vida é justa. Não vai vir mais, não. Já abriu. O que tinha que vir, veio. Nossa. Ó, veio coisa aqui, hein? Primeiro. Silvale. Silvale é bom. Silvale é bom. Joga uma bola. Será que eu consigo entregar ele focado pra população brasileira? Talvez, né? Talvez, mas não hoje. Foi. Aí. Senhor Silvalão aí. Suaveira. Da hora. Bonito. Tá aí na mesa. Até agora 4 ultras, nenhuma repetida, hein? A gente tá meio que variando bem. Deixa eu fazer um negócio inteligente. Eu tô achando que a gente pode fazer um negócio inteligente aqui, ó. Vamos lá. Vamos tirar esse trem do autofoco. Vamos colocar no foco manual aqui, ó. Pronto. Aqui vai pegar sempre. Será? Pode ser? Vamos ver. É, aqui agora o foco fica aqui sempre. Ah, agora foi. Agora foi. Ó. Nossa, Tio Sam, mas você é um gênio. Você tem canal do YouTube há quanto tempo, hein? Pra você ter aprendido a mexer no foco da câmera. Eu não quero falar sobre esse assunto. Vamos deixar quieto. Eu não quero falar sobre esse assunto do porquê que fica no foco automático a maioria das vezes. Porque foco automático é vida, né, galera? Foco automático é vida. Eu vou terminar a minha box primeiro que a sua. A minha box com zero ultra raro. Na verdade, a minha veio o Silvale. Silvale é da hora. Silvale é máquina. Ah, eu quero que a minha venha 4, hein? No mínimo 4 aqui. Não quer nada. Você não quer nada. Ter energy. Tá.
Tô começando a ficar preocupado aqui, hein, essa box minha. A sua já morreu, né, menor? Pode não, abrir não. Até mais rápido esses mísseis. Tenho fé, tenho fé, tenho fé. Não, não fé. Vai vir mais nada, não, menor. Que isso. Tenho fé, tenho fé. Que... Até o último aqui morre. Com certeza. Isso é um fato. Olha aí, meu Golem, full art. Você chama, hein? Você gosta eu dele, chamo, hein? Eu gosto. Eu chamo ele mesmo. Ele vem eu falo, Golem de Alola, Golem de Alola. E ele vem, vem fácil. Vem o tempo todo. É isso. Arquizinho. Countercatcher. Countercatcher tá saindo igual água, hein? Tô achando. Olha só, mais uma Ultra aqui na minha box. Já empatei com o menor, que tava fraco, sem talento. Tirei o Nihiligo. Nihiligo GX Ultra Criatura. Entrou, deixa os dois envenenados, os dois confusos. Ou seja, 10 de dano. Pokémon habilidade. Ultra Ball pra dar 10 de dano a mais. Fechou o dano. Combo. Nihiligo até agora. Mas acho que minha box ganhou porque... Veio o Buzzwordão, full art, lindo, maravilhoso. Realmente. Pô, podia sair o quarta. A quarta ultra rara aqui no meu, hein? É, eu já empatei e eu vou te passar aqui ainda. A minha vai sair quatro ultra rara. Você quer ver? Você acredita? Ah, tomara. Rádio. Ah, não, vai. Quatro Samina. Ultra rara, quatro ultra rara, quatro ultra rara. Vai, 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 vai. Tem que pedir com mais força. Você tem que pedir e gritar o nome de alguém, sei lá, tipo... Garads. Arceus. Garads. Mas o Garads não é nada no rolê. Ó, esse é o último da minha box. Vamos ver. O Garads não é nada no rolê, entendeu? Aí, ó. O Regial, o Regiais? Ah. Regiais é o poderoso... Triste. Triste pra você? Queria estar aberto. Então olha como vem essa virada aqui, ó. Meu... Será? O meu ainda falta esses boosters. Olha como vem a minha quarta ultra rara. Tô preocupado, gente. Só aguarda, só aguarda. Nada, nada, nada. Vamos lá. Pela minha conta é o quê? A gente tá abrindo 360 boosters, né? É isso? 360 boosters. Honesto. Honesto. Meu último booster aqui, ó. O seu não veio ultra raro não, né? O meu veio uma secreta, ó. Quen, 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 quen. A secreta energia psíquica. Psíquica, isso a aí. Secreta, a misteriosa energia psíquica secreta. Vamos começar a minha segunda box. Vamos lá, também aqui. Vamos lá, deslacrar em vídeo aqui pra galera. Você chama também, né? Eu gosto dele, hein? Ah, você gosta do chikungunya aí, ó. Focou? Não, ele não vai focar. Ele tá aqui, ó. Aí, ó, aqui esse tá é focado. O ponto. Bonito. Calma aí, eu soltei ele, mas não era pra ter tido essa queda aí, não. Foi sem querer. Bonito. Vamos lá? Bonito. Opa! Primeiro! Na religa, hein? Tô chamando, hein? Tô chamando. Cadê tô os Buzzword? Cadê tô os Buzzword? É o Buzzword, mano. O Buzzword é a máquina. É não, a máquina é Kartana, tanto que nem saiu ainda. Ô, oh, verdade, mano. Kartana não veio nenhum. Nem saiu o Kartana ainda. Vamos lá. Tchup, tchup, tchup. Cara, barulhinho de booster abrindo é o barulhinho. Espero que o microfone esteja captando isso de uma forma que vocês se sintam bem aí. Opa, Rainbow. Opa. Ah, chamou, hein? Chamou, hein? Não, você chamou, eu vi. Não, que isso, eu mano. Vi você chamando daqui, você ficou com inveja, ele falou, não, não fiquei com inveja não, eu vou cair pra você também. Triste. É. Triste igual, hein? Acontece, acontece. Só no expandido. Por que já no expandido? Me explica. Cara, me explica. Porque ele dá 200 de dano. Basicamente? Sim, você põe a double, electric, sei lá, entendeu? Várias... Rolezinhos ali, tá batendo, né? É. Sei, né? Verdade, bate com duas elétricas, duas incolores. Então aceita double. Tá vendo? Double carta que, inclusive, tá no standard, né? Sim. Então não é pra ser tão, tão... super importante assim, entendeu? Se for essa a explicação... Ele tá jogando no standard, poxa. Magneton ali, faz deck de 2, estágio 2. Vilapô. Põe 2 Vilapô em campo, entendeu? Pra Vila sempre que evoluir, você toma 60. Ai. Toma 60 ali. Ó, veio uma coisa aqui que é a máquina do pré-release.
God Card. God Card no pré-release. Auto Win, cara. É, embaçado. Por favor, coloque pra mim se você tirou isso no seu pré-release e não ganhou o torneio. Não, não tem como. O que aconteceu? Não tem como. Ó, reverse, hein? Da hora. Bonito. Cartãozinho reverse. Cartãozinho da equipe Rocket, que não é. Olha só, minha terceira Ultra aqui já, senhor. Gyarados. Gyarados. Tevez. Meu Gyarados, na época eu jogava VGC, ele chamava Tevez. Por quê? Ele é meio bonito, não é? Igual o Tevez, né? Não? Meio bonitão. Assim, ele tem uma cara de Tevez, não tem não? Pra mim tem. Carlitos Tevez, craque do Corinthians. Craque. Corinthians que vai perder o campeonato pro Palmeiras, será? Opa, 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 opa. Opa, opa, azul. Aí, ó. Aqui tá bonita. Tevez FA. Aqui tá bonita. Que eu gostei dele. Vamos que vamos. Cara, eu me perdi já, mas eu acho que eu abri três ultra raras na minha box, viu? Então também acabou, eu acho, né? A minha eu acho que eu abri duas. A minha eu abri três, porque eu abri o Tevez. Eu abri o Guzzlord, Fuart e o Nihiligo. É, eu já abri três na minha box. Dificilmente vai vir alguma outra. Mas se vir, foram quatro ultra raras na box. Pegador aqui, Countercatcher. Gênios. Larararirararara. Be my lover, wanna be my lover. Qual a melhor música Eurodance dos anos 90? Por que é Be My Lover? Eurodance. Não tá nem nascido, tio. Você nem nascido cede, tava. Você é de 2000? 99, mano. Não, mas é 90. É de 90. Ah, é 90. Você é aquele finalzinho, né? É tipo aquela galera que nasce no começo da troca de signo lá. O povo fala que tem as características de um signo troca de e do signo. Outro. Tio Sam, e aí? O que, que é? Você curte Cavaleiro do Zodíaco? Agora você... você leva em... Nossa, você abriu uma Melotique que eu nunca vi na vida ali, velho. Nem deu valor nela. Mó bonita, mano. Nem tinha visto ainda. Vou tirar uma cartela aqui, hein? Tô sentindo, hein? Cartela. Opa, tirei quatro ultra raras na minha. Aí foi o Mosquitão. Ó. Ganhou. Mosquetito. Só você tirar uma... Uma shine aqui, hein? Ganhei tirar o quê? É da Bazar, quem me dera. Já pensou se fosse minha? Eu tava felizão. Ia ser bom. Cara, ainda dá pra tirar 5 ultra raras nessa box minha, hein? Ah, a minha eu abri 3 numa... em 5 minutos. Depois, Mio. É, a minha veio acho que só 2 ultra raras, hein? Não, veio o Gyarados, o Alola Rainbow e o Buzzword. Meu veio 3, meu veio 3. Tô gostando que você tá abrindo mais rápido. É bom que você me ajuda a abrir a última, boa. Se você continuar nesse ritmo aí, provavelmente você vai terminar a sua quinta e eu vou estar finalizando a minha quarta e a gente abre a última junto. Isso aí. Na minha cabeça eu tô abrindo rápido, entendeu? Mas você corre. Anos de prática, anos de prática. Anos de prática? Depois ou você abre o booster assim, ó? É assim, ó. Você é daquele que... Ah, eu não gosto de abrir o booster assim. Que pra mim é... É mais rápido, ó. Não, mas perde muito do tesão ali, sabe? Do lance do... Ah, sei lá, mano. Você abre assim, ó. Você abre assim, ó. Ó lá, não, demora. Eu abro ele igual ao Fandangos. Demora. Não, eu abro ele igual ao Fandangos. Caramba, você nunca assistiu um unboxing meu, velho? Tem quase 100. Tem 100 unboxing no canal, eu acho. 100, eu abro 200. Todos assim, ó. Ó, Fandangos, ó. Então, puxei. Assim, ó. Mó lento, ó. Opa, ah, opa. Aqui brilhou, aqui brilhou. Brilhou? Guzzlord. Máquina do pré-release. Tá saindo aqui e não vai sair no pré-release, ó. Cara, não vai sair nem GX no meu pré-release, eu tô achando. Triste. Se sair um GX, acho que eu já comemoro. Talvez não saia nem GX nos meus 10 minutos. Vai sair o... Qual é? O Golem de Alola. Tá te chamando. Olha o Marowak aí, como ele veio. Eu só quero tirar um Guzzlord, pelo amor de Deus. Querido. Olha, aqui minha box acabou e realmente parou ali naquelas ultra raras. Quatro ultra raras. Quatro. É, foi da hora. Só foi melhorzinha. Ah, vamos lá. Olá, muito mais difícil. Caramba, o que eu tô fazendo no unboxing corrido? Deixando a box bonitinha, preparando pra pôr, expor ela pra vender. Uhum. Depois das 200 boxes de SM2, você iria ter já no esqueminha aqui, ó. Ó,
Pou, já era, abriu. Ai, ai, ai. Mostrou. Eu sei fazer o esquema, pô, mas é porque é sem graça. É sem graça. Mandou. É sem graça. Olha a Magikarp Reverse! Tadinho, pena que no expandido não é bom, né, o Gyarados, né? O deck em si. Você acha bom expandido? Toma uma Laser Bank, né, mano? Então aí morre, né? Pode ser donkado, mano. Ah, pode ser donkado de várias formas, né? Pode ser donkado agora, ué, com a Feralmosa, né? Uma energia de grama 30. Verdade. Verdade. Entendeu? Vai a morte dos Greninja. A Feralmosa. Bate 30 no Folk vezes 2. Nossa, ganha o joguinho. Você só busca, véio, assim, você olha e fala assim, ó, nossa, não tenho nada, calma, o cara só começou com Folk, Ultra Ball, traga a Feralmosa. Energia float. Recuo, energia float, ganhei. Próximo. Assina a Filipeta aí, Greninja. Mesma coisa o Rock Rock. Rock Rock, mesma coisa. Rock Rock, mesma coisa. Pô, essa box aqui eu tô acabando ela e não veio outra rara não. Pô, mas defendido tem o Latios Donk, né, mano? O deck bate tipo 180 T1. Não, não bate 180 T1, não. Bate. Não bate. Já vi bater. Só no X2 que bate. Calma aí que a câmera parou de gravar porque ela para de gravar mesmo ali em torno de 16 minutos. Eu nunca entendi por que a câmera faz isso. Na minha cabeça é um pseudo comando, eu acho que ela começa a fritar, sabe? Ela fala assim, ó, eu não vou trabalhar mais do que 16 minutos no 12, entendeu? Porque eu tô no 12 aqui, eu tô gravando Full HD, 60 FPS. Então assim, eu não gravo mais do que 16 minutos. Mosquitinho foi o foco, hein, desse unboxing. Esse sai, hein. Mosquitinho foi água, Kartana foi lenda. Lenda. Opa, opa, opa. Aí a sim, Olivia. Ó, eu vou, hein. Eu vou. Você vai? Você se joga? Prego adesivo aí, verde. Mas ela tem cara que gosta de outras coisas. Será? Eu acho que sim. Inclusive no jogo. No jogo também? No jogo eu não manjo. No jogo é meio espojadona. Quero ver ela é meio Kelly. Ela é meio Kelly. Caramba, é a Kelly, cara. É a Kelly. É a doutora Kelly do Grey's Anatomy. Abraça aí pra turma que curte Grey's Anatomy. Tamo junto. Eu assisto Grey's Anatomy. Eu sou o cara que assistiu 8 temporadas de Grey's Anatomy em 6 semanas. 6 semanas. É porque o meu objetivo é assistir o último episódio da última temporada de Grey's Anatomy ao vivo. Só que eu decidi fazer isso sem ter assistido nenhum episódio. É uma série com 14 temporadas. 14? Caramba. 14. Então vai ficar 3 meses ali passando. Ó, primeira ultra da minha box. Galera. Teves. A minha já tá acabando. Foi, veio duas. A minha só veio duas, eu acho. A Olivia e o Buzzard. Vamos ver aqui. A última. Ah, mas da hora, né? Olivia e Buzzard. É. Eu acho da hora. Full Arts eu acho sempre da hora. Vamos lá. Starlet, pá. Isso aí. Sabe o que eu não tô vendo? Cartas douradas, hein? Te tirou nenhuma, né? Nenhuma até agora. Nenhuma secreta. Caramba, esses rolês vão ser caros, hein? Não, ou quem quiser fazer um set mesmo disso aí, vai ter que investir um pouquinho, vai ter que desembolsar. Sim, vai ser carinho. Ok. Primeiro Buster. Nova caixa. E eu que abri uma ultra rara até agora nessa box minha. A box tá acabando. Só abriu o Tevez. Vem a depressão vindo. Vem a depressão. Vou tirar uma Counter Cat Shine. Aí sim, olha esses Zernas, é muito lindo. É bonita a arte. Opa! Sou profissional em tirar o golem full art, mano. Ah, que é seu golem. Lógico que é seu golem, né? Sou profissional, mano. Gyarados. Tevezinho, tá saindo, hein? Menino Tevez. E a Kartana? E carta dourada? Cara, é linda. Nenhuma Kartana. Sem Kartana, sem carta dourada. Olha aí! Chamou? Nenhum Alola Executor também. Ah, Executor de Alola não saiu nenhum, é verdade. Até agora. A Kartana apareceu, pelo menos. Ainda bem que foi ela e não o Exector. É, o Kartana é bem melhor. Vai, o Exector tem futuro, pô. Pense positivo. Mas tem que ser o outro dele, né? Não é o GX que joga, na minha opinião. Tem que estar com o outro pequeno. O Baby. O que o Baby faz? O Baby bate 30 pra cada energia, mano.
Nos dois? Tipo, God of War? Nos dois, se não me engano. Agora eu não lembro se é nele ou se é nos dois. Mas é o seguinte, é 30 vezes, entendeu? É a quantidade de cara ou coroa, saca? Entendi. Então é infinito, saca? É. Porque tem Venossauro, né, mano? Ô, Venossauro. Entendeu? É energia de grama. O verdinho, mano. Entendeu? Venossauro dobra tudo. Dobra o investimento, saca? O modo da curte, o verdinho. É forte o deck. Cara, eu acho que o Alolan Exeggt é muito melhor do que isso que eu falei, viu? Que agora. Eu não lembro o que, que ele faz do Baby. Você quer pesquisar, já que você tá adiantado? Tem que pesquisar? Alolan Exeggt, acho que pode ser um assunto bom aqui pra gente gostar. Porque eu lembro que jogava muito. O Execute, ele busca e pega as evoluções, né? Sim. Ele vai evoluir a galera que tá no banco. Ou pro GX, ou pro regular. Vê na nossa amiga aí de todo dia, Pokebeat mesmo. Ele é da Soilua 4+, tá? Por isso que ele não veio nessa box. Ele vem só na 5. Não é o GX, você quer saber? Não é o GX, o normal. Eu sei que ele bate com uma energia. Ele bate parecido com Dark Charizard, com Dark Typhlosion, entendeu? É por cara ou coroa. Pra cada cara, ele bate o dano ali. Enfim, uma outra rara aqui é o Mosquitão. Mosquitão, sempre sairá. Mosquitão foi a carta que mais saiu, cara. É tipo a gente abrir uma Soilua 2 e... Tá reclamando aqui, porque, putz, só saiu o Tapulele GX. É quase isso. Quase isso. O que tá acontecendo. Poderia estar dividindo aqui, tipo, talvez no lugar dos Gyarados ser Kartana. Aí isso estaria sendo maravilhoso. Cadê? Vamos lá. Ok. You are unforgettable. Tá pesquisando o quê? Você achou ele? Você não foi na Pokebeat, né? Eu falei pra você ir na Pokebeat, você foi em outro site, né? Você foi no Bulbapedia, entendi. Pokebeat. Você foi na Bulbapedia pra ver TCG. Até tem, mas não é um foco, né? É tipo ir no Bretas, sei lá. Bretas eu não sei se é um supermercado tão nacional assim. É tipo ir no Walmart. Dá. Pra comprar um computador. Mas dá pra comprar. Dá. Então, dá. Mas, né? Não é tão bom, né? Não, será que era o rolê? Não achei. Tô triste. Nossa senhora. Põe aí, velho. Alolan Exeggutor. Você não tá sabendo escrever Exeggutor, né? Não. Pode confessar. Você não tá sabendo escrever Exeggutor. Não tem achei. Problema. Na boa pedra eu não consegui achar. Agora. Você tá na sua última box? Não, né? Não, falta mais uma. Bicho, eu te alcancei, hein? Foi só pra te enganar esse lance pesquisa. Entendeu? Foi só pra te enganar. Pra segurar a sua onda. Memória psíquica. Vai jogar bem o Silvalho, né? Eu acho que vai bater uma fraqueza de bichos importantes. Tipo, o Mosquitão. De luta. Aí sim, eu curto. Acho massa essa mina aí, ó. Samina é gata, hein? Acho massa essa mina aí, acho ela gata também. Gostei da Samina. É a Milf, né? É a Milf? Ela é tiazona? Milfzinha, é. Como assim, velho? Mas a outra versão dela também é bonita. Trevosa, você viu? Ela trevosa. Fuarte, né? Ela mano? Trevosa. Olha aí! Esse é bom. Esse é o nome dele, rapaz. Caramba, o foil dela é quadrado ali atrás, hein? Um xadrez. Ah, porque é mesmo. Achei feio, hein? Ah, sei lá. A cadê a outra cartana? Rainbow? Acha a outra Rainbow aí. Não, ó. Ó, esse é mais tipo elétrico, ó. Os rainhos. Ah, mas é bem mais legal, hein? Que esse quadradinho aqui, ó. É. Achei feio esse quadradinho. Olha, a gente já espalhou essas ultra raras melhores, viu? Ou menor. Quase que eu te chamei de moda. Moda vai estar encostando aí, relaxa. Chegou hoje? Não. Hoje tem um torneio lá em São José, que foi. Coitado. Coitado nada, pô. Coitado. Ai, ai. Vamos que vamos. Sabe o que eu nunca tirei na vida? Exeggutor de Alola e carta dourada, viu, galera? Pô, ainda tem duas boxes aqui pra nós tirar. É, mas não sai. Não tá saindo. Quero uma Countercat Shine. Opa.
Ah, a gente só tira isso. A melhor full art da coleção, a que você abre com mais orgulho. O Golem de Alola. Só que não. É ele, o próprio. Só que sim. Os dois da box. Essa box que eu abri veio 3, tá bom? Seguindo aqui, pá. Meus dois últimos boosters. Olha só, Gengar e Samina. Samina, Lusamine. Lusamine e Samina. Gladion, Gladio. Qual que é o nome da menina aqui, ó? Olivia, Olivia ficou Olivia, né? Olivia, Olivia. Acho que é isso mesmo. Foi da hora, hein? Olha só, primeiro round 1 que eu tiro. Sério? Cara. Acho que em 1000 boxes é o primeiro round 1 que eu tiro. Primeirão, não sai esse negócio, é raro. Carta rara. Vamos lá, minha última box. A esperança de vir alguma coisa dourada. Ah, nunca morre. Mínimo, né? Eu executo, né? Só que tiro tudo. Todo o GX. É, aqui por esse unbox a galera fala assim: cê é louco, esse mosquitão vai valer nada. Esse trem sai igual água. Assaltante mosquitão na mesa, mano. Eu olho. Dois decks de mosquito aí. Tem que passar. Opa, opa, opa. Ah. Na religo. Opa, opa, opa. Se vale. Da hora. Da hora o Civale. Antes um Civale do que um Alolan Golem. Mas o Civale, na verdade, não é antes um Civale. Eu acho que o Civale ainda, ele tá sendo subestimado, entendeu? Eu acho bom, cara. Eu acho não, bom. Eu acho muito bom. Top 5, top 5 da coleção? O Civale? É. Ou não? Eu acho não? que é. Eu acho que é, sim. Em quinto lugar. Porque a Kartana, o Buzzhole e as Counter, a Counter Catcher e a Counter Energy são melhores. São. Mas eu acho que ele é a quinta, né? Vem logo atrás ali. Mais um dos lados. Pré-release. Cada vez que você abre esse bicho antes do pré-release, a sua sorte tá sendo... É menos chance de a gente abrir. Jogado fora, sabe? Triste. É tipo na simulação da Mega Sena, você acerta os números. Aí você é tipo, caramba. Que droga. Não tá valendo mesmo? Bruxei. É sério que não tá valendo? Vocês estão de brinks. Você tá de brinks com a minha Horizon. Olha, eu tirei o poderoso Regigigas holográfico. O deck dele, será que rola com Counter Energy? Não, é disparada a pior carta da coleção, mano. Eu não vou nem cogitar isso. Acho terrível o Regigigas. Opa, Oliviazinha. Olivia, segunda. Tirou Gladion? Não, né? Não rolou Gladion. Tirou? Não, não, não tirou. Aqui não. Ainda aqui. Aqui não. Peguei dois que eu abro dois de uma vez, entendeu? Que agora eu sou desse. Você é bravo, então. Sou bravo. Gostei que aqui veio o Counter Energy. Olha aí o Glade aí, você falou que não veio. Quartão, pô, quartão é bonito. Vamos que vamos. Glade. Bom, vamos lá. Tem que vir 30 ultra raras, né? Com 30 ultra raras a gente tem a média de 3 por box. Teoricamente. Se vir 30 e poucas a gente tem... Tem, né, um pouco mais do que 3 ultra raras por box. Cai por chão esse negócio de que as boxes estão vindo muitas boxes com 2 ultra raras. Na verdade não, você só faz parte de um seleto grupo de abençoados. Pessoas azaradas. Que abriram 2 ultra raras. Eu sou uma delas, tá? Claro, né? Tipo assim, azar é aqui mesmo. Ó, pulou um booster. Menor jogou um booster no chão. Será que é esse aqui? O abençoado? Vamos ver. Não. Olha, o booster não gosta de cair no chão, não, viu? Não sei isso. Ah, sei disso não, hein? Já vi. Já vi o fuleco, mano. Caiu um booster de SM1. Um booster de SM1 e pô, não, quero aquele. Outra bola. Ó lá. Não, mas... Opa! Nunca tinha tirado isso aqui. Olha como o Rainbow Day é diferente, de todas as GX. Esse aqui é meio ondinha, né? É, olha lá. É, cada um tá tendo um. Sim. Ah, legal isso. Variar, né?
Mas os outros eles não fizeram, só que aí eles fazem uma variação, não é uma variação única, bonita, entendeu? Último buzz, igual naquelas bom. Cartas da Radiant Collection, sabe? Que tinha uns frutozinhos de estrelinha, castelo, coração, sabe? Da Generation, você disse? É, da Generation, aquelas cartas da Radiant Collection, que era aquele foil único, sabe? Cada carta bonita. Não, sabe, era um negócio bonito, sabe? Um lance único. Aqui não, é um negócio meio pobre, né, mano? É um fundo meio... Achei pobre. Interessante que variou, né? Só, né? Ó, isso aqui veio bom, hein? Ó, duas cartas que são top 10, né? Quase. Quase. A Miltank não, mas o Registeel é. Você colocou top 10? Registeel é fácil, que isso. Joga muito. Mar vazio. Pintas especiais não são removidas quando o Pokémon evolui ou reverte em suas evoluções. É o seguinte, se alguém tirou uma carta dourada nessa coleção, eu truco, não acredito, é mentira, não existe. Não existe, eu não acredito. E se alguém tirou também o Exeggutor de Alola, é mentira, não acredito. Não é verdade. Não, a gente não tirou nenhuma Shiny. Vamos lá, doutor, vamos fazer o setup aqui rápido? Separa, vai separando aí alguma coisa aí do bolo. Vamos fazer de cada uma. Temos aqui Boizão, Nairiligo, Golem, Full Art. Outra Full Art, Gyarados, Silvally, Kartana, Nairiligo. Buzzord. Me dá uma metade bolinha aqui pra gente fazer o negócio. Não, Tevez, Buzzhole, Nairiligo, Buzzhole, Guzzlord, Tevez, Nairiligo, Golem, Tevez e Buzzhole. Vamos lá. Vamos começar pela Tia Kartana. Tia Kartana finaliza aqui o nosso unboxing com uma versão regular e uma Rainbow em 10 boxes, tá? Bem pouco. Nairiligo a gente abre 5 delas, 4 regulares e uma Rainbow. Guzzlord a gente finaliza com quase uma de cada, mas não veio a Rainbow. 3 regulares e um Full Art. A gente tem 3 Silvalys, nenhum Full Art, nenhum Rainbow, 3 regulares. Deus Lord. O Deus Lord, a gente fica aqui com 5 unidades também, igual a Nairiligo, 4 regulares bonito. E um fuartão bonito, bombado. Beer, né? Beer. Monstro. Monstro. Aqui aí, ó, o carta aqui. Olha só, será que sai Fuart? Olha aí. Regular não existe, tá? Não existe. Regular, velho. Muito louco. Aí, ó, a Lola Golem saiu aqui, fuartão, 3, Rainbow, não existe essa carta regular, simplesmente. Tira forte. O Gyarados, pra finalizar aqui, a gente vem com 3 regulares e uma Full Art. Menino Tevez, forte, Carlito. Forte, eu achei regular um pouco mais, mas tá bom. Eu gosto dele que ele parece um S do Tio Sam, saca? Saco, aí, ó. Dá pra pôr na logo. Dá pra pôr na logo. Ideias. Olha lá, a gente finaliza aqui com 2 Olivias Full Arts, uma Lusamine, que é Samina. Nenhum Gladion, nenhum Exeggutor de Alola. E as nossas ultra raras, que é o que todo mundo quer saber, em 10 box, são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Acho que dá 27. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Certinho. Olá. 3 por box. Então, uma veio, acho que 4, 2 vieram 4 e outra. Porque teve e algumas veio, que vieram 2. Duas veio com 2. Então, foi meio estável assim, mas em 10 box a gente finaliza aqui com 30 ultra raras. É, justo, vai. Esse unboxing. É meio justo, mas eu acho que a chance das outras box tinha uma chance maior de você tirar 4. Era 3 ponto alguma coisa ali a média de ultra rara, sabe? Não era 3 cravado. Não, era entendeu? Um pouquinho mais. Era 3,3, 3,5, era um lance assim, entendeu? Sim. Acho que, se não me engano, uma pessoa que fez esse cálculo técnico mesmo, era 3,25 ultra raras, tá? Pro box. Inclusive, essa pessoa que fez esse cálculo técnico fui eu, né? Eu esqueço disso às vezes. Se é porque tá, às vezes você faz. É. Beleza? Bom, galera, basicamente é isso. Espero que vocês tenham gostado. A gente abriu muita coisa aqui, muito ultra rara, mais uma vez no canal do Tio Sam.
Espero que isso tenha te ajudado a se divertir, que você tenha conhecido um pouco mais a coleção e tenha formado a sua opinião sobre você comprar uma box dessa coleção ou não. Lembrando que o preço dessa coleção agora já está diferenciado, é R$189,90, o novo preço tabelado. E se você quiser as cartas avulsa dessa coleção, todas essas que a gente abriu aqui vão estar no site da Bazar de Bagdá. Primeiro link na descrição do vídeo, assim você já completa a sua coleção ou completa o seu deck, tá lá tudo disponível, beleza? Isso aí. Jimmy, muito obrigado, Brofish. Galera, espero que todos vocês estejam passando por um ótimo dia. Brofish dos Brothers pra encerrar e até a próxima. Tamo junto, valeu demais. Quer fazer? Quero fazer. Então vai. Não, até lá, faz direito. Até vai. Lá, inteiro? Até lá.